Em Porto Alegre, no bairro Lomba do Pinheiro, a Escola Estadual de Ensino Fundamental Maria Cristina Chicá começou hoje uma nova fase. A comunidade escolar, há mais de uma década, aguardava por obras fundamentais a instituição, construída há 39 anos e onde estudam 800 alunos. O secretário estadual da Educação, José Clóvis de Azevedo, assinou ordem de início dos trabalhos. Será construída uma quadra coberta e o cercamento da escola. Então nós teremos um pavilhão novo, ao invés do pavilhão de madeira, de 3 andares, investimento de quase 3 milhões de reais. A escola ficará em condições perfeitas de uso, né, conforme a nossa concepção, que nós queremos sempre escolas qualificadas, né, que dê dignidade para os nossos alunos e professores. As obras da Escola Maria Chicá ficarão prontas entre 8 a 12 meses. Na Lomba do Pinheiro, essa é a única escola que ainda necessitava de ser reconstruída, né? Com certeza, nós vamos dar para nossas crianças qualidade, aprendizagem melhor e prazer de estar na escola. Porque hoje em dia é muito difícil segurar uma criança dentro da escola, né? Porque o mundo moderno oferece outras coisas. E nós aqui no Pó do Giz, então para nós é uma vitória imensa. Na Escola Estadual de Ensino Fundamental José Loureiro da Silva, no bairro Ponta Grossa, as obras já começaram. Serão concluídas no primeiro semestre de 2015. O secretário fez vistoria. Aqui nós estamos investindo 700 mil reais, né, para uma reforma geral da escola e mais ampliação com a construção de um novo pavimento aqui e quadra de esportes. Né? É uma obra também esperada há muitos anos e que nós estamos iniciando agora. Né? A nossa escola é uma escola assim, top da Ponta Grossa, é uma escola muito procurada, tem em torno de 600 alunos. É uma escola que já estava há muito tempo esperando, né, por a continuação da escola que foi feita há 20 anos atrás. E esse ano nós fomos contempladas com, vamos dizer, o complemento da escola. Então, toda a parte administrativa, as mais salas de aulas, onde depois disso aí nós vamos desmanchar a parte toda de madeira, que já tem mais de 30 anos, né, que está numa situação precária. Então, a comunidade está muito feliz com essa obra. O estado tem 2.574 escolas. O secretário da Educação faz um balanço das obras. Nós já reformamos 1.442 e já temos projetos para mais 200 grandes reformas. Até 31 de junho, o investimento era, a 30 de junho, o investimento era em 320 milhões.